Uma história pra vocês. Meu pai me deu um violão Samick. E eu queria uma guitarra, eu queria uma... Pô, queria uma Joey Satriani. Meu pai tinha loja na época, mas eu não morava com ele. Então eu não... Eu morava no litoral, com a minha avó, coisa e tal. Aí ele me deu um Samick. Cara, levou 2 anos pra eu ganhar a guitarra, mano. Foi ver trazer a guitarra e trouxe no carnaval. Chegou lá na casa da minha avó, morava lá, eu tinha 16 anos. 16, 17, 17, 18 anos. Meu pai chegou lá, ah, filho, abre o porta-mala, vai tá dando uma guitarra pra você. Eu falei, pô, que legal, né, meu? Na hora eu falei, puta, eu vou ganhar uma Joey Satriani. E na época o dólar era mais baixinho, entendeu? E a loja do meu pai, assim, guitarra barata era... Meu, você já imaginou? Vocês já viveram isso? Guitarra barata era Ibanez, tá ligado? Eu vivi isso, mano. Guitarra barata era Ibanez, mano. Samick, era guitarra de... Era as Memphis, tá ligado? Aí o dólar subiu, meu irmão. Aí você já viu tudo, né, mano? Aí amplificador mesmo era o Vulcano 100 lá da... O Vulcano? É, o Vulcano da Meteoro, aquele amplificador cinza, cara. Fuck, lá era foda, mano. Era o que tinha pra quebrar o galho, né? Mas vamos lá. Ai, mano. Ah, não falar do porta-mala, pô. Olha o TDAH rolando aqui. Aí a hora que eu abri o porta-mala, assim, tinha uma Tajima, um extrato, assim, um amplificadorzinho Parque, assim, falei, puta, cadê a Joey Satriani, mano? Não tem mais Joey Satriani, fiquei triste pra cacete.